Os desavisados que cruzaram a Terra Vermelha fizeram orações e acenderam velas. Por muito tempo, olharam as estrelas sem perceber que eram satélites desgovernados. Depois, seguraram com todo o afeto pequenas caixas brilhantes cheias de poeira cibernética. Não sei se as orações ainda alcançam os céus, mas o gato ainda dorme tranquilamente no último degrau da escada. E isso sim podemos chamar de milagre.